loose walking. Os pés é que maneja? Os pés é que é o isco, pá. Já tem peixe? É engraçado. Já tem. Traz logo duas chaves. Uma à frente e uma atrás. Olha, é duas casas, olha, para dizer que lá à frente está cá. Olha, para dizer que é que é isso. Vale para isto, está lá? Olha que bom. Não, olha, não vou baixar. Está bom, cá estava um calor diabólico, isto assim dá uma maravilha. Mas eu estou a virar, isto está ok, não é? Estou a virar cedo mais e depois corris para ter a proa, a ver o gajo está assim. É. Está ali, portanto eu tenho que começar a virar mais tarde. Exatamente. É, estou a fazer. E assim mesmo tens preparado com a frente, está na ponta do gajo, ao virar, se tiveres. Avião. Olha os grifos, olha lá em cima. Olha
Estás a ver lá em cima? Olha ali outro, ali. Os gajos fazem os ninhos. Era mal. Traz para aqui. Faz conta que o vento
que não deixa. Sente-se lá. Estava voltado para lá, voltaste para cá. Ah, logo. Não é para dizer. Não é para cá. Mordas, mordas para elas. Leia. Se llama de apellido Vitorino, en la jura de bandera del muchacho.
tonight. Celebrate. Don't wait too late. No, you don't stop. You can't stop. We're gonna celebrate. One more time. One more time. One more time. Celebration. Feeling so free, celebrate and dance so free. One more time, this got me feeling so free. Celebrate and dance so free. One more time, this got me feeling so free. We're gonna celebrate and dance so free. One more time, this got me feeling so free. We're gonna celebrate. One more time, this got me feeling so free. We're gonna celebrate, celebrate, and dance so free. One more time, this got me feeling so free.